rapidinho acaba, né? Como está? Agora já espacotei a mesão como lá. Tá pensando em boa? A lamba. De lamã. La. Bom. De blete lamã, la face. E depois o revólver e ainda nem um coup de feu. Mas não pegou nada ninguém. Tá voando aqui, hoje ele tá voando. Hoje? É, daí até hoje, né? Tá gelado, hein? Tá gelado. É fresco. Mais um. Tem um.
caras só pra isso? Ou você? Quando eu vi, aí, valeu. Super. Só com a minha educação, já mora um período desse. Foi que o dia que ele estava jogando, ele foi para a porta, estava ele, e tinha outro carro em dois carros. Foi daqui para lá? Sim, não, carro. Pô, tá com a pinha? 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 Tá com a pin